Fala, galera do YouTube, Adam aqui, e hoje só estamos aqui para mais um vídeo de Terraria, pessoal. E eu estou sozinho. É, infelizmente, né, o William não pode gravar junto comigo aqui, e faz um tempão que eu não trago vídeo, disso eu sei. Mas, infelizmente, posso fazer nada se as pessoas aqui de casa não colaboram, né. E fica meio difícil. E, basicamente, não estou continuando desde a parte anterior. Mas eu não estava. Eu fiz algumas coisas tentando gravar um vídeo, só que daí o vídeo acabou saindo corrompido lá, daí não deu pra postar o vídeo, porque ficou horrível. Acredita em mim, tá? E no último vídeo a gente tinha parado lá naquela caverna, né? Pelo menos é o que eu acho. E eu fiz uma armadura de madeira pra mim. Eu ainda tenho algumas coisas, mas é pouquinho comparado com o que o William tem, né? Eu precisei construir uma casa, mas como prometido no último episódio, eu vou tentar explorar mais aquela caverna. Sozinho, né? Isso com certeza deve ser suicídio. Mas vamos tentar. Vamos ver quanto eu sobrevivo. Aí eu Olá, fui burro pessoal. e tirei Tudo aquela bem? corda daqui. O que eu vou fazer agora? Não sei. Ainda bem que vai saber basicamente onde é isso. Eu me lembro que a gente desceu bem mais fundo que isso. Tem ali. Aqui já não desceu até aqui. Ou foi mais? Ah, tá. Ah, droga. Não. Tá escuro demais! Coloca uma tocha por aí, por qualquer lugar. Agora só tem que achar um jeito de subir. Vai ser meio difícil, né? Mas vamos tentar. Ah, aqui tem. Isso daqui acho que vai servir. Vai. Eu peguei bastante tocha, pelo menos tentei, né? Não sei se isso daqui é bastante. Ah, vocês podem estar vendo que tipo, o que a gente cavou e tudo. Ficou meio, ó, meio que voltou assim. É, tudo normal, né? É que tipo, deu um erro no mundo e tudo renderizou novamente. Tipo assim, né? Dá pra entender, né? Daí, basicamente o que aconteceu foi que o mundo reiniciou. E tudo que a gente tinha feito, tipo, escavado assim, tipo, voltou desde o começo. Mais ou menos isso. Como é que sobe aqui? Não, matei. Não só consegui cavar um buraco. Será que eu fiz foi coisa boa? Porque eu acabei de inundar tudo ali embaixo. Não, né? Ai, droga, de novo não. Bom dia. Acho que não tem mais nada pra explorar nessa caverna, vou te falar, hein? Vamos ver um pouquinho mais pra cá. Aqui a água ainda. É, tô água. Tem mais nada que se faça nessa caverna. Pelo menos nessa parte. Tem as outras partes ali pra cima. Bora ver. Ai, pessoal, eu também peço muitas desculpas por não ter trazido o vídeo diariamente aqui. Porque é difícil aqui na casa, né? Como eu já falei muitas vezes aí. Aqui na casa ninguém colabora. Eu acho que eu já falei isso. Porque eu tô meio desligado. Vamos. É, eu acho que a gente encontra dessa luz. Nota. Eu acho.
Mas agora é só usar. Tem que ir pra baixo. Eita, mais um buracão. Mas dessa vez não vou cair, não. Placa tá cheia. Ih, vai cair. Ah! Tô lá dentro, não. Onde é que eu tô? Ah, tá. Não, nem era que eu consegui. Ah, não. Droga. Ah, não. Fundo ali. Ai, vamos descer cada vez mais. Ah. Não posso mais ficar assim, não. Nem sei onde é que eu tô tanto assim. Aí eu sei que é fundo. É muito fundo. Meu Deus do céu! Vai se morrer. Onde é que eu tô? Eu acho que é. Nossa, nós somos de gelo. Descendo cada vez mais. Aqui tem gelo. Droga, não tô enxergando nada. Olha que legal. Outra uma casinha. Caramba, nada de bom. Mas vou pegar tudo. Só por garantir. Os slime de gelo tentando me pegar. Tem uma porta aqui. Meu Deus do céu, de novo. Não. Às vezes eu nem não tô nem entendendo o que tá acontecendo aqui. E morreu! Basta. E aí, pessoal, voltei. Nossa, vocês não tem noção quanto foi difícil chegar aqui de novo. Porque apareceu um daqueles vermes lá, tinha um monte de slime correndo atrás de mim, esqueleto, armadilha, nossa. Tinha de tudo. Foi bem aqui onde eu morri. Foi aqui, né? Acho que eu tinha caído com tudo, sei lá. Tem que mexer e acontece com aquilo, né? Morri! Meu Deus! Socorro! Que isso? Eu tenho uma breve que eu não devia ter feito isso. É, mas é vivendo que se aprende, né? É, vocês viram, deu pra explorar lá um pouquinho, até que bastante, o episódio não vai, eu não sei se vai ser só isso, porque eu não tenho mais nada pra fazer, eu teria que pegar mais coisas pra conseguir fazer uma casa, e eu consegui bastante coisa legal ali, tipo essa bolsa aqui, bolsa de ervas, né, não faço ideia do que dá pra fazer com isso. Mas tem várias coisas aqui que eu já consegui pegar e tal. Daí eu, no próximo episódio eu vou ver se consigo construir uma casa pra mim e pras próximas pessoas que vão crescer aqui. Mas então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa seu like. Inscreva-se no canal se não for inscrito. E falou, fui e tchau! Falou!